o seu povo, você não trai. Eu estou com você, Conrado. Você de seu irmão, viu? Show de bola. Queria agradecer por trazer aviões aqui para essa festa maravilhosa. Não só tem gente aqui só de Vertentes, tem do estado inteiro. Eu queria que você falasse uma coisa pra gente aí. Meu amigo Romero Leal, meu patrão. Eu quero... Vem, Allan Kardec, vem pra cá, vem pra cá. Pode vir, aqui o povo é nosso. Eu quero dar um bom dia a todos. Dizer que aviões é um sonho de consumo, a noite de Vertentes. É uma satisfação ter vocês, Solange. E essa banda maravilhosa, que é sucesso nacional e internacional. Eu quero dizer também que além de tudo que nós fizemos, está aqui uma grande festa, e esse controle eu quero agradecer ao Sargento Cordeiro, ao Major João Bosco, ao Bernardo Sérgio Moura, à nossa prova da Polícia Civil, para ali presentes, ao Conselho de Pelar. Porque sem vocês, essa festa não aconteceria, porque segurança é tudo, segurança é eficiente da nossa cidade. E eu quero dizer que, de repente, jamais uma festa dessa poderia entrar no termo de ajustamento de conduta. Essa festa é humilde, mas é grande. Ela se compara ao nosso João de Caguaru, em termos proporcionais. A Campina Grande, a Bahia, ao Carnaval de Olinda, ao Carnaval de Recife. Então houve pretensão de abreviar essa festa agora às 2 da manhã. Houve a apresentação judicial. E ficou acertado que essa praça é do povo, como sendo quando nós criamos os parques de eventos divertentes, criamos uma administração que está o sonho de todos. E hoje, trazer aviões para mim, a realização da nossa administração, fizemos uma botija, guardamos dinheiro e pagamos também essa banda à vista para tocar para todos vocês. E eu queria que vocês que compõem essa grande banda, que realmente continuasse seguindo o show, que se estendesse no domingo de vocês e na vontade do povo. Muito obrigado a todos, sejam bem-vindos, brinque com segurança, brinque com equilíbrio, respeite o seu vizinho, respeite o seu parceiro, porque a segurança é limpa e a PM está aí. Jamais nós poderíamos entender porque as pessoas fazem o que fizeram aqui há pouco, como delegado de polícia, como diretor-geral da polícia que eu fui no estado de Pernambuco, eu conheço também de segurança. Então, se vocês agissem com a dignidade aqui dentro, sobretudo os vândalos, não precisariam de polícia, só de avião e de forró. Muito obrigado, bom dia. A festa do parque pertence ao povo, como disse Castro Alves, da Taverna. Muito obrigado. Esse é meu patrão! O que meu prefeito quer dizer foi que houve uma ação judicial para a gente tocar só até 2 horas, mas eu acho que, como ele falou, aqui tem polícia militar, tem. E o julgador, ele julga inspirado na vontade do povo também, porque o povo elege o deputado, o povo elege os vereadores, o povo elege o prefeito. Então o poder emana do povo e em seu nome é exercido. É que estamos hoje fazendo aqui. Muito obrigado. Valeu, patrão lá, cadê? Olha só. Vamos fazer música nova? Vamos fazer música nova. Vamos ensaiar? Vamos lá. Sem ensaiar mais gostoso, eu fico com tensão sem ensaiar. Ah, é? Então vamos lá. Dona Xura. Puxa, Riquelme! Vai! Sucesso, Corrado Moída!